Esse programa é livre para todas as idades. E aí, galera do canal InfoNet TV, tudo bem com vocês? Nesse domingo eu venho trazer o melhor TV Box do canal InfoNet TV para vocês. Os três melhores TV Box do canal InfoNet TV. Se você não for inscrito no canal InfoNet TV, se inscreva no canal InfoNet TV e venha fazer parte da nossa família. E já vai deixando esse like nesse vídeo, que foi feito com muito carinho para vocês. Esses três TV Box do canal InfoNet TV, ele já vem com aplicativos do canal InfoNet TV. Com três aplicativos do canal InfoNet TV e você não paga nada por mês. Quem você acha que ficou em primeiro? Quem você acha que ficou em segundo? E quem você acha que ficou em terceiro? Depois da nossa vinheta, família. Depois da nossa vinheta, vamos pro nosso vídeo. Se você não for inscrito no canal InfoNet TV, se inscreva no canal InfoNet TV e venha fazer parte da nossa família. E já vai deixando esse like nesse vídeo, que foi feito com muito carinho para vocês. Nesse domingo, estamos apresentando os três melhores TV Box do canal InfoNet TV. Em terceiro lugar ficou o M96X. Esse TV Box vem com um primeiro processador, um Cortex A53, um processador quadricore. Quero falar para vocês que o primeiro processador é 64 bits. Jorge, e o processador exclusivo de vídeo? O processador exclusivo de vídeo é o T820, um processador octa-core. Ele vem com 4 GB de memória RAM e vem com 16 de armazenamento interno. Vem com 3 aplicativos do canal InfoNet TV com 9.800. Entre canais, filmes e séries, atualiza automaticamente e você não paga nada por mês. Vocês podem ver, em cima vem o modelo do TV Box. Ao lado, ele vem duas entradas USB, uma entrada S-Card para cartão até 1 TB. Na parte da frente, ele vem um LED azul. No outro lado, ele vem dizendo que vem canais e filmes. Vocês podem ver, na parte de trás do TV Box, ele vem com a entrada de fonte de energia de 5 volts, vem com entrada HDMI, uma entrada áudio digital e uma entrada RJ45. Quero falar para vocês que esse TV Box não é recomendável para você colocar numa TV de tubo. Um TV Box muito top, que vem com o segundo processador octa-core, 4 GB de memória RAM e 16 de armazenamento interno. E vem com 3 aplicativos do canal InfoNet TV, que você não paga nada por mês. Agora vamos ver quem ficou em segundo lugar. Esse conteúdo e essas informações você só tem no canal do Povão. Em segundo lugar dos melhores TV Box do canal InfoNet TV, o único TX InfoNet TV com 4 GB de memória RAM. Vem com 3 aplicativos do canal InfoNet TV, você não paga nada por mês. Primeiro processador, um Cortex A53. O processador exclusivo de vídeo, o Mali-450. Um processador que já é octa-core. Ele vem com 3 aplicativos do canal InfoNet TV e você não paga nada por mês. O primeiro processador, 64 bits. Na parte da frente do TV Box, ele vem falando InfoNet TV TX9. Ao lado, ele vem dizendo que vem canais e filmes. Vocês podem ver, ele vem com 3 aplicativos do canal InfoNet TV e você não paga nada por mês. Na outra lateral do TV Box, ele vem 2 entradas USB, uma entrada S-Card para cartão até 1 TB. Na parte de trás do TV Box, ele vem uma entrada de fonte de energia de 5 volts, uma entrada HDMI e uma entrada RJ45 e uma entrada áudio digital e uma entrada V. Quero falar para vocês que esse TV Box é muito recomendável para você colocar na TV de tubo. Ele vem com 4 GB de memória RAM, primeiro processador 64 bits, 16 de armazenamento interno e o único TX InfoNet TV com 4 GB de memória RAM. Você comprou o TV Box, colocou a senha do Wi-Fi e não paga nada por mês. Ele ficou em segundo lugar dos melhores TV Box do canal InfoNet TV. Agora vamos ver quem ficou em primeiro lugar. Esse conteúdo e essas informações você só tem no canal do Povão. Em primeiro lugar ficou MX10 Mini InfoNet TV, um TV Box compact
que sobra na palma da sua mão. Vocês podem ver, ele vem com 8 GB de memória RAM, 4 GB de memória RAM no primeiro processador, no Cortex A53, e 4 GB de memória RAM no Mali 450. O Mali 450 já é um processador octa-core. Primeiro processador já é 64 bits e vem com 8 GB de memória RAM e 32 de armazenamento interno. Na parte de cima do TV Box ele vem falando em Fortnite TV Filmes. Na laterais ele vem dizendo que tem canais. Na parte de trás do TV Box, 8 GB de memória RAM, muito bruto. 4 GB de memória RAM no primeiro processador e 4 GB de memória RAM no segundo processador, que é o Mali 450, já é um processador octa-core. Sobra na palma da sua mão, vocês podem ver. Um TV Box muito top. Na lateral do TV Box ele vem duas entradas USB e uma entrada S-Card para cartão até 1 TB. Na parte de trás do TV Box ele vem com a entrada de fonte de energia de 5 volts, uma entrada HDMI e uma entrada V e uma entrada RJ45. Quero falar para vocês que esse TV Box é muito recomendável para você ligar numa TV de tubo. Ele vem com 3 aplicativos do canal Infornet TV, super compacto. Ele ficou em primeiro lugar com 8 GB de memória RAM. Quero falar para vocês que qualquer TV Box do canal Infornet TV, ele vem com 3 aplicativos do canal Infornet TV e você não paga nada por mês. Esse aqui é nosso novo aplicativo do canal Infornet TV. Vocês podem ver que a tela inicial é super interativa. Aqui é a parte de canais com 3 tecnologias: a tecnologia SD, a tecnologia HD e a tecnologia Full HD. E já temos 40 canais em 4K. Eu não vou abrir nenhum canal, nenhum filme, nenhuma série para não dar direitos autorais. Ele vem com 9.800, esse aplicativo. E você também tem um aplicativo de filmes e séries que ele vem 5.000. Aqui é a parte de filmes e aqui é a parte de séries. Super interativo esse aplicativo. Com 5 megas você consegue desenvolver toda a parte SD desse aplicativo. Com 7 megas você consegue desenvolver toda a parte Full HD. E com 10 a 15 megas você consegue desenvolver todas as tecnologias, mais a tecnologia 4K. Vocês podem ver que você tem todas as categorias de filmes nesse novo aplicativo do canal Infornet TV, que já vem nos box do canal Infornet TV e você não paga nada por mês. Vocês podem ver que o TV Box que ficou em primeiro lugar do canal Infornet TV e segundo e terceiro lugar são TV Box com tecnologia e já vem com aplicativo e você não paga nada por mês. Os 3 TV Box que ficou os 3 melhores TV Box do canal Infornet TV, ele já vem com o novo aplicativo do canal Infornet TV e mais 2 aplicativos do canal Infornet TV. Agora vamos para as considerações finais. Canal Infornet TV é o único canal do povão. Depois que vocês viram os 3 melhores TV Box do canal Infornet TV, os TV Box do canal Infornet TV, ele vem com aplicativos do canal Infornet TV com 9.800 e você não paga nada por mês. Exclusividade do canal Infornet TV, o primeiro lugar, que vem com 8 GB de memória RAM, 2 processadores quadricore e o segundo processador octa-core. E o primeiro processador 64 bits. Depois, uma exclusividade do canal Infornet TV, o TX9 Infornet TV. E o terceiro colocado, você também que quer jogar, esses 3 TV Box vai fazer a alegria da sua família. Esses 3 TV Box, como eu falei pra vocês, vocês não pagam nada por mês e tem muita tecnologia do canal Infornet TV. Essa foi nossa videoaula de domingo. Se inscreva em nosso canal, ative o sino para receber nossas notificações. Canal Infornet TV, o único canal que fala o português do povão. Fica com Deus e bom domingo a todos vocês.